Fala aí, galera, mais um vídeo aí, entendeu? Da reta escavadeira Case 580M. Instalei um som nela, ficou bem bacana. Não precisou fazer quase nada de adaptação, entendeu? Aproveitei tudo, os buraquinhos original que ela tem. Olha aí, aqui botei a antena, esse buraquinho que já tem. Passei o fio pelo outro buraco. Aqui, passei ele por cima. Ali o parafuso da antena. Passei o fio por cima, foi pro outro lado. E aqui o som. Aí. Entendeu? E o som foi o seguinte, galera. Ali fica o motorzinho do para-brisa. Entendeu? Muita gente fala que não dá para colocar. Mas hoje em dia, com esse som bem pequenininho, eles são bem curtinho. Então dá para colocar e não atrapalha nada. Entendeu? Ele fica por cima do motorzinho. Vai ser aquele curtinho, dos 3, 4 dedos no máximo. Que aí passa certinho. Entendeu? E a fiação, eu já instalei o fio do som no motorzinho do para-brisa. Então, olha aqui, se eu desvirar a chave, o som desliga. Entendeu? Virei a chave, liguei o som liga. Entendeu? Saiu da função pendrive. Entendeu? E é isso aí, galera. Funciona normal. USB. Tá lendo. Tocou. Aí. Ficou um som bem bacana. A única coisa que eu precisei fazer foi furar aqui para botar o alto-falante. Furar para botar o som. Furei outro para botar o alto-falante. Só isso. O resto aproveitei tudo dela. Desvirou a chave. Ó. Som ligado. Desvirou a chave. Desvirei a chave. Acabou. Desligou o som. É isso aí, galera. Procurei muito esse vídeo aí. Não achei nenhum no YouTube aí. Que eu tava doido pra botar um som lá retro. Não achei. Então resolvi filmar isso aí pra galera ver. Espero ajudar alguém. Entendeu, galera? Quem gostou, dá um joinha aí. Valeu.